não fica fazendo nada, não cortando nada nem, pô, mora lá, mano. Yeah.
Não, mas não é o fato, nem isso aí, não. É o fato que no dia não vai mesmo, eu trouxe cinco, as cartas mesmo.
Jack. Pela frase, uma batalha.
Deus conserve ser assim, mas longe do meu barraco.